13, nós estamos aqui nos bastidores do ensaio geral do sarau que vai acontecer hoje de noite na Fundarte. Então acompanha aqui, acompanha. A gente está invadindo. O que está acontecendo aqui? O pessoal está ensaiando, né? Nós estamos fazendo todo um ensaio geral do que vai acontecer. As luzes já foram colocadas, o áudio já foi testado, equipamento, tem câmeras em todos os lugares, microfones. A equipe da TV está toda aqui muito empolgada e tem que dar tudo certo. A gente está conferindo. Como é teu nome? Bianca Gribler. Bianca, me fala, é a primeira vez que você participa de um programa ao vivo? Não, na verdade não. Então tá tranquila. É, mais ou menos. Sempre tem um nervosismo básico, assim. Você canta há quanto tempo, assim? Olha, desde criança, não sei, uns 10 anos de idade. O que vocês prepararam para hoje? Nós temos 4 músicas preparadas para hoje. Uma do Bryan Adams, uma da Amy Winehouse, temos também uma da MPB e temos... são 2 da MPB. Isso. Gelson, vem cá, me fala um pouquinho. Hoje você vai participar do programa ao vivo, isso? Isso, vamos participar aí, tanto apresentando o programa, como também lendo um dos poemas de uns grandes escritores que passaram aqui pela nossa cidade. Está representando a Academia Montenegrina de Letras. Sim, nós estamos representando a Academia Montenegrina de Letras, né, que foi uma das idealizadoras desse projeto, né, e também do projeto de lei, né, que criou o Dia da Literatura Montenegrina. Você já participou de algum programa ao vivo? Tá nervoso? Não, programa ao vivo nunca, assim, já apresentou vários, né, programas de TV, mas ao vivo nunca. É a primeira vez, né, sempre dá aquele friozinho na barriga, mas com certeza, agora com os ensaios, tudo vai dar tudo certo. Obrigado. Eu que agradeço. Falou. E aqui é onde toda a mágica acontece. Daqui, dessa cabine, é onde se controla todo o espetáculo lá de baixo. Muito trabalho aqui? Bota trabalho nisso, cara. Trabalho pra valer. Foi o dia inteiro, né? Ensaio. Me conta um pouco sobre isso. Foi montagem de luz, montagem de som, colocação no palco da galera, né? Foi um trabalhão legal. Mas vai ser um espetáculo bonito pra quem tá assistindo em casa. Com certeza, vai ser um belo espetáculo. Obrigado. Bom trabalho e boa sorte. Apenas as pessoas não me veem. Achei tudo muito natural, não indagou quem é. Talvez viesse saber, ou não. Realmente tal, não importava. Ficou na expectativa. Pressentia que um estranho falaria. Sabe quem eu sou? Não. Sou o gênio da lâmpada. Eu existo. Eu não fui criado pela imaginação. O que queres, então? Atender o teu pedido, apenas um. Como se fosse a coisa mais natural do mundo, perguntou. Qualquer pedido mesmo? Disse e eu te provarei. E como se tivesse ensaiado a vida inteira, disse. Quero o teu dom. Sabes o que me pedes? Sei. Então te agradeço, pois finalmente me livrarás do fardo que carrego através dos séculos. Todos pedem coisas imediatas, dinheiro, amor, poder. Tiveste a coragem de me livrar. Partirei. E tu, agora, serás eu. E o gênio sumiu.